Essa foi uma das comprinhas que eu mais gostei. Aqui em casa, quando ia fazer churrasco, era sempre aquela confusão para ver quem ia acender a churrasqueira. Copo com óleo, querosene, fumaça, um sufoco. Agora, com esse aparelhinho, ficou tudo muito mais simples. É só pegar, ligar e colocar direto na churrasqueira para criar a brasa. Em menos de 5 minutos, o carvão já tá em brasa, pronto para começar o churrasco, sem bagunça e sem estresse. E o legal é que funciona nas duas voltagens, 110 ou 220, então é só escolher a certa aí da sua casa e curtir o churrasco sem aquele drama de acender fogo. Daquelas coisas que a gente nem imagina que precisa, até comprar e usar.